Repousamos há tanto tempo. Fecunda a terra que manteve e tornou fortes nossos bravos construtores. Amiga terra, berço e sepultura, nós, ruínas desgastadas, estaremos dentro em breve confundidas com o lodo em vosso ventre. Antes, porém, atendei. Permiti que estes estranhos que voltam a passear aqui, sem a mesma graça, é claro, dos antigos guaranis, saibam o que foi feito àquele povo tão belo. Que os estranhos aqui presentes, pelos motivos mais diversos, do mais leviano ao mais penetrante, dividam conosco a mágoa universal de ter assistido a um massacre no qual um inimigo colonialista, por cobiça, raiva e inveja moralista, matou com tiro e lança o legítimo habitante destes campos, os braços construtores desta igreja. Libertai, serena terra, o espírito de um povo cuja história épica encerra verdades que servem de novo. Os estranhos, ora atentos, com seus olhos assustados, podem ser talvez isentos da culpa dos crimes aqui consumados. Mas já que vieram aqui,
devem ouvir nos ventos a verdade que encerrais. Como foram arrasados nossos filhos, vossos pais, os tranquilos guaranis. Palpita em mim o casamento ensanguentado de dois reinos da Península Europeia. Espanha, amante da beleza e da aventura, mas tão cruel em suas guerras e conquistas. E Portugal, dono de vasto território àquele tempo, mas pouco hábil para mantê-lo a seu contento, conceberam um tratado triste intento de trocarem entre si as missões e sacramento. Ordenaram aos guaranis e jesuítas que migrassem com o sol para além do rio Uruguai. E ante a recusa de meus filhos em abandonarem minhas colinas, consumaram em algazarra sanguinária suas bodas assassinas. Não assim! Não assim! Oh, terra dolorosa de meus pais! Sejamos também mais brandas com os estranhos. Não assim! Pois em nossas palavras está rugindo o tigre da vingança contra um passado de maldade. Devemos tomar cuidado, terra, com este felino que num bote traiçoeiro pode trair a verdade. Pedistes para contar-lhes, não foi isso? Para fazê-los sentir o sofrimento que ainda tenho. Devo ser branda no relato da minha própria desventura. Acaso a mágoa de ter visto destruída a própria cria não deixa doido, mais plácido e cego, o mais consciente? De que outra forma quereis que eu me torne agora ouvida? Compartilho convosco este noturno desespero, pois estamos demais ligadas a tudo que aqui foi feito. E já temos a sentença do julgamento da história. Nós, ruínas, e vós, terra, vimos brotar uma flor incomum e solitária na primavera humana. Parimos e acalentamos a nação dos guaranis. Sentimos o cheiro acre de sua luta cotidiana, em que os homens eram irmãos para colher e moer o trigo. Aspiramos o perfume de um milhão de pães na hora das refeições, igualmente divididos. Amiga terra, por aquelas mãos reunida, trabalhada e aconchegada de novo, em adobes empilhada. E ergueram moradias para manter agasalhado o fogo de suas vidas e seus sonhos e repousos. Nós fomos assim de vós refeitas e recriadas. Sobre vós corria em estrondoso alarido o gado numeroso por eles naturalmente criado. Cavalgavam sobre vós corpo a corpo em seus cavalos com seus gritos estridentes nos dias de festa ou trabalho. E dentro de mim cantavam de tal forma melodias que encontravam novos tons em nossa terrestre harmonia. Thank you.
ficarem diferentes. De água, seus sonhos cantando líquidas elegias. De ar, a formosura de suas vestes do dia a dia. E a vontade de viver. E seus amores com o fogo eram ardentes. Sejamos, portanto, terra amiga, apenas palco novamente. Que os estranhos nesta noite, vindos para nos ver, participem do drama antigo que os fez morrer. Começo a compreender as vossas intenções. Quereis de novo a coxilha de Santa Tecla, assaltada por legiões unidas de Espanha e Portugal. O fluir mortífero daqueles dias de 1756. O golpe fatal desferido contra o povo guarani na Batalha de Caibaté. A vitória dos bandidos. A morte do índio Sepé. É isso que quero! E vos digo que para melhor apresentar este passado amortecido ao estranho que é escutar e estiver nos assistindo, é melhor deixar falar os homens daquele tempo. Invocai-os que eles jazem dentro de vós, adormecidos. Chamai-os à tona, que venham todos aqui reunidos. Compreender o coração humano, pois por ele fostes construída. Quanto a mim, sou mãe e sempre primitiva matéria-prima. Sei da substância, do interior do universo. Já tenho tudo dito em montanhas e planícies. Para falar a seres vivos, há que ser mestre em superfície. Invocai aqueles homens! Invocai aqueles homens! Invocai aqueles homens! Infinita alma espiralada da história no oceano do tempo. Erosão interminável que em mim tudo converte. Eu apelo à vossa volta neste momento solene. Amantes do movimento natural, homens brancos de pele avermelhada, vozes sonâmbulas pela noite espalhadas, eu vos chamo! Também os homens que reuniram as tribos guaranis sem corromper sua existência. Os jesuítas de variada procedência que, convivendo com a cultura nativa, enriqueceram-na com a sua. Do meu peito ardente em chamas, saiam também os mestres da traição e da inveja. Saiam portugueses e espanhóis daquele tempo. Que de todos os que falam, ao menos um aqui esteja. Que vento há esta noite? Seja bem-vindo, padre Antônio Sepp. Filho meu, Antônio Sepp, libertai vossa lembrança. As ruínas sugeriram que a palavra certa alcança contra aqueles que nos feriram a mais rápida vingança.
belas músicas tocando. Não me apraz falar do sangue que afogou nossa alegria. Ouvi. Estás ouvindo a melodia? Quem poderia ser violento consigo mesmo ou com os outros? Se dentro em si trouxesse tão sublime harmonia. Sim, eu vos falo e faço gosto, mas dos guaranis dos meus dias. A morte veio depois, quando eu já não existia. Que vos fale dela seus autores, pois eles fizeram dela seu cotidiano guia. Mas quando eles vierem, tentai compreendê-los, pois a morte é sempre grata hospedeira nos frios compartimentos de uma vida vazia. Deixai vossos olhos correrem pelo que agora é ruína. Vede que ainda há beleza, mesmo depois da chacina. Libertai vossos olhares da realidade do que está aqui. Vamos reconstruir os lares dos musicais guaranis. Deixai-me conduzir os vossos olhos e enriquecer vossas visões com a ofuscante São Miguel, centro das nossas missões. Caminhemos pelas ruas sem o menor constrangimento. Estás ouvindo esta música? Pois cá foi feito o instrumento. Os guaranis os fazem todos. Violoncelos, violinos, violas, órgãos, flautas. Que mais vos direi? Ah, até uma espécie de harpa que eu próprio inventei. E agora ouçam o coral dos meninos. Se eu ainda vivesse, diria que eram divinos. Mas vamos deixá-los e seguir pela cidade. Podemos andar sob estes telhados sem apanhar sereno. Os avarandados cobrem todas as ruas. De dia nos fazem sombra e também protegem da chuva. Andemos por aqui todos, que o lugar não é pequeno. Ali está a escola. E os meninos aprendendo a ler e escrever. Enquanto as meninas educam o bordar e o tecer. E são tão hábeis nisso tudo, progridem tanto do estudo, que em breve nos fazem alunos. Ah, ouçam novamente os cantores. Estão afinando a voz. Barítonos, baixos, tenores. E os contraltos e os sopranos. Iguais ou melhores que germânicos, e não são nem arianos. Olhem só, eles agora estão dançando. Mas vamos continuando. Ali está a padaria e a escola de instrumentos. Mas lá embaixo, a olaria. Ao construir, encaixamos os tijolos ao usar o cimento. Lá o moinho. Aqui é a oficina dos escultores. Quase pegada a ela está o ateliê dos pintores. Ao longe está o matador, onde lidam os carneadores. Esse barulho nos vem do trabalho dos ferreiros. Mas no meio desse ruído, notai que há sempre uma música. Ela está sempre conosco, no trabalho, nas festas e em nossas preces litúrgicas. A natureza musical dos guaranis é pouco propensa aos crimes de roubo ou assassinato. Quando raramente um fato assim acontece,
Reunimos um conselho de índios que tudo logo esclarece. O próprio governo é um conselho de índios que exerce, no qual também fazemos parte. A esse governo se obedece. As ideias políticas, com suas variantes individuais, tomam vários coloridos e somam-se num só conjunto. Em suma, não há partidos. O diabo deve detestar esse lugar. Se eu estivesse vivo, diria: aqui não existe sequer burocracia. O que os torna assim tão hábeis e lhes traz tanta harmonia é um instinto incomparável de vida e de companhia. O trabalho já é um fim. Realiza-se em si próprio. Isso transforma o trabalho em sempre nova poesia. São Miguel crescia tanto, quase a perder de vista, que decidimos fundar outra redução nas cercanias. Partimos. Junto comigo, os primogênitos de quase 800 famílias. Depois de um ano de lutas, estava pronta a cidade de São João Batista. O tempo prosseguia, acrescentando prosperidade aos povos guaranis, dos quais a Companhia de Jesus se orgulhava de ser apenas pastora, fundindo sua cultura artística e política com a habilidade dos índios, que se desdobravam com os frutos de sua união. Mais índios vinham juntar-se às comunidades dos sete povos. Elas cresciam. Em 1706, fora fundada a última das sete reduções, a de Santo Ângelo Custódio, que veio unir-se às seis outras. São Nicolau, São Borja, São Lourenço, São João Batista, São Luís Gonzaga e São Miguel, a capital. Em 1720, no esplendor dos sete povos... Catedral, desculpai-me a interrupção, mas há um cavaleiro insistente dentro de mim, inquieto e ansioso para falar aos estranhos assistentes. Pois que se apresente, então, o cavaleiro. É o senhor Giambattista Primoli, o arquiteto que vos edificou. Senhor Giovanni. Sim, sim, vamos logo com isso. É preciso que todos saibam como é esta minha obra-prima, hoje quase toda destruída. 10 anos de trabalho contínuo, e sempre junto comigo, dispostos e tão bonitos, 100 operários índios. Ora, senhore, ouça menos minhas palavras e olhe mais esta rainha. Senhor Giovanni. Suas linhas ondulantes, dramáticas ou verticais, obedecem ao ritmo de mística ladainha. Estão vendo as paredes? Parecem coladas por forte adesivo. Pois então agora eu digo, não há uma gota de cal ou cimento. São de tal forma trabalhados que a saliência de um se ajusta à depressão do vizinho. 10 anos desse trabalho, mas que se acusta assistir à lenta explosão de pedra do nosso sacrifício. Em 1743, estava concluído o início. Passaram-se mais 2 anos de lenta ornamentação. Na torre maior à direita, um galo de estanho dourado encimava o campanário onde cantavam muitos sinos. Ao passo que na torre da esquerda, que seria construída, seu observatório astronômico bisbilhotaria estrelas. O relógio da grande torre, que correto mediu o tempo, foi arrastado por ele depois de muito vento. E como era bela por dentro. Senhor Giovanni! Por isso pode falar melhor o artista Giuseppe Brasanello. Ei, Giuseppe! Venha contar aos estranhos a história de suas esculturas. No, amigo Giovanni. O que eu tinha a dizer já foi dito. Quem quiser saber, que aprenda a ouvir com os olhos o que disseram minhas mãos. E ouço também a melodia das formas talhadas pelos índios. E eu silencio.
que cante em vossos sentidos. Em 1750, os embaixadores de Portugal e Espanha reuniram-se em sigilo na cidade de Madrid. No dia 13 de janeiro de 1750, os reinos de Espanha e Portugal executaram o seguinte tratado. A colônia de Sacramento, situada ao sul da colônia de São Pedro do Rio Grande, será entregue aos espanhóis em troca dos 7 povos das missões localizados a leste do rio Uruguai. Os habitantes destes povos, índios e missionários, deverão tomar apenas os seus bens móveis e semoventes e emigrar para o outro lado do rio, na direção do ocidente. O Tratado de Madrid varreu a nação dos Guaranis como um vento gelado. Os índios não acreditavam que o mesmo rei da Espanha, que 7 anos antes lhes havia reconhecido o papel de servidores fiéis e lhes entregara diplomas e condecorações, tornando-se amigo, estivesse agora manipulando suas terras e suas vidas sem a menor consideração pelo que haviam construído. Os jesuítas, por sua vez, tentaram evitar a guerra precedida. Com palavras, tentaram inutilmente abrandar a revolta dos oprimidos e atenuar a pressa dos colonialistas. Senhor Marquês de Valdeirios, responsável pela execução desse tratado, devo confessar-vos com muita humildade o meu espanto. Nossa bênção. E que Deus abençoe o rei de Espanha enquanto eu estiver ao lado dele. Com quem então estás espantado? Com o Tratado de Madrid? Ora! Devo crer que vossa vivência com nosso Senhor Jesus Cristo não vos deixou tempo bastante para vos ter educado nas artes da nossa sinuosa política. Nestas artes, senhor Marquês, devo me crer atrasado, pois me escapa a compreensão as razões deste tratado. Nossas missões só tem legado à coroa espanhola riquezas, orgulho e trabalho. Os índios têm sido amigos e mesmo fiéis vassalos, lutando como soldados nas guerras de vós, espanhóis, criais com vossas palavras. Os 7 povos têm espantado a todos que os visitam e estudam. Foram na França exaltados por Voltaire e Montesquieu. Tem sido um terreno fecundo onde florescem mais belas as plantas da arte e da vida. E por que trocá-las, senhor, pela colônia de Sacramento, lusitana há tanto tempo e sem o menor esplendor? Logo vejo que há exagero no elogio aos nossos índios. Os jesuítas confundem ruídos e gritos com música e poesia. Para exercer o poder, é preciso picardia. Então,
Então não sabeis que os portugueses têm feito do roubo a indústria que lhes dá mais rendimentos, contrabandeando riquezas pela colônia de Sacramento? Nesse caso, senhor, conscientes do que eles fazem, não podem os espanhóis evitar a matuagem. Aqui vos falta, caro padre, a malícia necessária. Pense um pouco, mas antes, deixe-me fazer uma observação. Devo prevenir-vos do perigo que fazem certas companhias. Perdão, senhor Marquês. Mais uma vez eu falho em decifrar o vosso enigma. Não sei qual companhia tem assim me ameaçado. A companhia poética, caro irmão jesuíta, é um cavaleiro antigo, jovem, de origem semita. Falais de Cristo? É evidente que sim. Vós me pareceis tão ingênuo quanto ele. E vos previno. Sendo assim, cuidado, irmão jesuíta. Podeis ter o mesmo fim. Que espada cruel de palavras. Com a vossa permissão, voltemos àquele assunto. A Bacia do Prata é o ponto final de três rios e inicial de mil conquistas. De norte a sul, convém ser nossa. E deixemos de rodeios. Se os portugueses hoje fazem fortuna em Sacramento, mudando de dono a colônia, mudam de cor os proventos. Vossas palavras me fazem duvidar do meu entendimento. Quereis dizer que o contrabando continuará a ser feito, desta vez por espanhóis, roubando colônias portuguesas? Cuidado, irmão, cuidado, que há muito perigo em deixar assim tão claras verdades discretas. Certas atitudes são melhor sucedidas quando não explicadas, principalmente em política. A visão crítica, o esclarecimento, causam à execução do poder muito aborrecimento. Eu já compreendi muito bem, senhor Marquês de Valdelírios, a sutileza dos vossos desígnios. Venho, no entanto, em nome da minha irmandade, pedir-vos mais algum tempo a fim de proceder à mudança. São mais de 30 mil índios apegados à sua querência há 130 anos. É preciso convencê-los de que devem deslocar-se. Além do mais, é preciso trabalhar a nova terra, construir as moradias. Isso tudo leva tempo. O prazo determinado para que tudo isso aconteça não chega a inteirar um ano. Pedimos, portanto, paciência e o tempo de mais 3 anos. Admito que seja assim difícil a transferência. Aumentarei o dito prazo. No entanto, 3 anos é muito tempo. Vós sabeis mais do que eu que, pela Sagrada Escritura, o bom Deus fez este mundo em apenas 6 dias. Sendo vós companheiro de Cristo, algumas orações apressarão a transferência. Prorrogarei o tal prazo e vos darei mais 6 dias, a fim de colaborar com a divina providência. Os guaranis não admitiram o Tratado de Madrid. Portugal e Espanha enviaram para combater os rebeldes demarcadores de terra armados por um exército com soldados dos dois países. Em 1754, chegaram eles à Coxilha de Santa Tecla. No comando dos portugueses estava o general Gomes Freire de Andrade. Os espanhóis eram liderados por José Joaquim Viana, governador de Montevidéu. São belas estas paragens.
Não me agrada saber que vamos trocá-las pela colônia de Sacramento. Bem, senhor Joaquim Viana, devo considerar sua falta de motivação responsável pela nossa ineficiência na luta. Com canhões e artilharia, temos conseguido bem menos do que esse bando de selvagens, armados de lanças e flechas. Ora, o senhor está subestimando o poder do nosso adversário. Esquece que os nossos soldados lutam mais pelo salário. Ao passo que os guaranis defendem seus territórios. Conhecem bem o terreno, sabem onde atocaiar-se, preparam boas armadilhas. Além de tudo, são mestres na técnica das guerrilhas. São bárbaros, no pior sentido. Queimam seus povoados quando os creem perdidos. Lutam como feras feridas, cavalgando sempre aos berros, sem pudor. Ora, general Gomes Freire de Andrade, estamos em plena guerra, ensopados de sangue até os olhos. E o senhor fala em pudor com tanta dignidade. Pois preservo minhas virtudes, senhor Joaquim Viana. Tanto nas batalhas de campo quanto naquelas de cama. Bravo, Freire de Andrade. Já basta de tanto cinismo. Sejamos ao menos honestos dentro da nossa maldade. Se quer chamar assim, não esqueça, todavia, a nossa cumplicidade. A luta prosseguia, favorecendo muitas vezes os guaranis, que estavam solidamente unidos sob a chefia do índio Sepete Araju. Companheiros, temos ganhado o inimigo. É preciso continuar lutando, sempre unidos, defendendo a nossa querência. E acima de tudo, a nossa vida independente. Pelotão de lanças! Cavando! Impaciente firme para qualquer batalha! Então avancemos nessa trilha! Viva a nação dos Guaranis! Viva! E viva a sua Sepá! Há um bem maior a ser louvado. Algo que vencerá, mesmo que percamos a batalha. Terra que circula em nossos corpos é teu o nosso trabalho. Ventos claros, rios prateados, independência natural e esposa comum. Liberdade! É por ti a nossa luta! E toda a nossa lealdade! Em nome desta terra! Fala com a tirania dos carnificadores! Abaixo a Viva a liberdade! Freire de Andrade, ele quer nos conceder uma conversa amigável. Gostou muito de palavras esses nossos invasores. Se delas fizessem bom uso, não seriam traidores. E o general lhe garante toda a segurança possível e lhes entrega 10 soldados como reféns até sua volta. Já sei, já sei. É a 20ª vez que me vens esta semana. Desta vez, aceito. Vamos ao teu general. Ora, ora. Então é esse o grande chefe. Tão jovem e
tão despojado de defesa. Agora não usa sequer camisa, pobre barba. Me chamaste aqui, general de mercenários. Invadiram nossas terras. Assassinaram nossos irmãos. És um intruso mais do que eu. Tu és um bárbaro. Indígena insolente. Mas mesmo assim, Sepete Araju, eu te perdoo. Anda, vá. Apeia do teu cavalo. Podes beijar minha mão, fidalga. Agradece por minha piedade em nome do rei de Portugal. Verdadeiro dono destas terras. Esta terra já tem dono. Deus e São Miguel a entregaram aos animais que a têm povoado. Portanto, general assalariado, ajoelha-te tu e beija os cascos do meu cavalo. Dia 7 de fevereiro de 1756, um esquadrão hispano-lusitano, chefiado pelo governador espanhol de Montevideo, José Joaquim Viana, defrontou-se com Sepete Araju e alguns outros índios. Soldados! Lá está o índio Sepé! Contra ele! Ataquem! Morto o líder, o adversário esmorece. Lutemos em nome dessa terra e da nossa liberdade. Fora com os invasores! Um soldado português atingiu Sepé, cravando-lhe uma lança nas costas. Deixe-me. Eu me recupero. Nicolau Nyangiru, assume o comando. Vão! Podem ir! Vão! Deixe-me! Sepé! Sepé de Araju! Ainda está vivo? Nunca! Sempre! Está delirando! Fora daqui! Destruidores assassinos! Sepé de Araju! Sou teu inimigo! José Joaquim Viana! Antes de morrer! Ouça! Morrer! Impossível! Quero viver! Ouça-me! Preciso falar. Eu me senti honrado por ter alguém tão bravo como inimigo. Eu preciso matá-lo agora. Fora daqui! Maldade cínica! Assassinos! Eu quero viver! Você não pode viver, Sepé! Não posso deixá-lo vivo! A lança que tem cravada é portuguesa. Aqui vai o tiro da Espanha. Três dias.
dias depois travou-se a mais cruel batalha daquela guerra. Iniciava-se assim a destruição da nação dos Guaranis. Basta! Basta, basta! Não é preciso mais palavras. Os estranhos que vos olhem. Catedral de Vento. É eloquente o bastante a imagem de vossa ruína. As estrelas continuam no céu, quer se vejam ou não. Assim continuará a luta do cacique de São Miguel e de seus irmãos assassinados. Enquanto sobreviver no coração do homem o desejo infinito de ser livre, de lutar contra a opressão, há de se ouvir no dia a dia o grito do índio Sepé. Que circule nossos corpos. É teu o nosso trabalho. Ventos claros, rios prateados, independência natural, esposa comum, liberdade. É por ti a nossa luta e toda a nossa lealdade. Thank you.